especialmente pra quem tem a carrocinha. Essa é especialmente pra quem tem a carrocinha. E pra quem não sabe, a carrocinha é paredão. Olha que rala no paredão, e desce no paredão, e mexe no paredão, e sarra no paredão, e desce no paredão, e mexe no paredão. Olha que rala